Pessoal, se liga só num produtinho que eu utilizei para fazer 12 vendas como afiliado em 48 horas. Que no total eu fiz mais de R$1.000 como afiliado sem precisar aparecer. Foi esse produto aqui que eu utilizei e eu vou mostrar toda a estrutura que eu utilizei para vender com esse produto aqui, tá bom? E aqui no Facebook Ads, que foi a plataforma que eu utilizei, teve uma campanha aqui que eu fiz 5 vendas e a outra campanha eu fiz 7 vendas. Que no total deu 12 vendas como afiliado e eu fiz mais de R$ 1.200. Se eu calcular aqui então, ó, R$ 107 que eu recebo por cada vendas, venda que eu faço desse produto, 107,31 sendo exato, vezes 12 vendas que eu fiz, no caso eu fiz mais de R$1.200 como afiliado, tá bom? Desse produtinho mesmo que eu utilizei. E neste vídeo aqui eu vou te pegar pela mão e te mostrar todo o passo a passo que eu utilizei para fazer essas vendas, tá? Eu vou mostrar toda a estrutura, eu vou abrir de fato toda a estrutura aqui. Por isso que o vídeo vai ficar um pouquinho longo, porque pô, nem curso pago entrega isso aqui, então você pode rever e rever sempre essa aula, porque é um passo a passo completo. E além, vai ter um PDF completinho para você ir acompanhando a aula. Então você baixa o PDF no seu celular e vai acompanhando a aula aí para você assistir, tá bom? Tudo isso de graça e a forma de pagamento de coração, por favor. Eu vou ficar muito feliz se vocês deixarem o like nesse vídeo, tá? Como forma de pagamento. Agora, sem enrolação, eu não quero roubar o seu tempo. Bora pro conteúdo na prática. Ninguém mostra na prática. Vem. E eu prometo pra você que eu não vou estar roubando o seu tempo aqui, tá? Eu só vou mostrar a estrutura que eu utilizei. Esse site aqui eu dupliquei porque o produtor ele entrega um template, então eu dupliquei. Vou ensinar vocês a como duplicar também. Esse site é meu. Aqui você só clica no botão e vai pro meu link de afiliado. É o que eu vou te ensinar, tá bom? E aqui no gerenciador de anúncios tem duas campanhas que eu já tô rodando, que é uma de vídeo e uma de foto, tá bom? Vocês vão aprender a subir uma campanha do zero, vai ser um aluno completo. E aqui você pode ver como que é por dentro do anúncio. Beleza? Vou colocar aqui pra vocês verem, tá? Aqui, ó. Isso aqui é um vídeo, um anúncio bonitinho. O produtor ele já entrega tudo isso aqui, já entrega esse texto, já entrega tudo de graça, beleza? Você só vai precisar copiar e colar mesmo a estratégia. E o produto foi esse aqui que eu utilizei, ó. Decora. Bubble, esse aqui, ele ensina a fazer balão. Esse produto aqui é bem interessante, vocês podem se afiliar. Mas lembrando o que? Fica no vídeo até o final, que no final do vídeo vai ter um bônus exclusivo para quem ficar até o final. E a outra dica é, provavelmente vai ter pessoas que vão aplicar essa mesma estratégia e pegando o mesmo produto. O que você pode fazer? Você ser fora da bolha. Você pegar, por exemplo, outro tipo de produto que é parecido, que eu vou recomendar para vocês aqui também. Eu vou recomendar vários que vocês podem subir e vender assim como afiliado. Porque aqui no caso vocês podem ver que, ó, aqui eu vou voltar tudo para vocês verem, ó. A cada R$23 que eu gastava, fazia uma venda de 107. Então aqui, ó, outra campanha. A cada R$28 que gastava, voltava 107. Então olha o tanto que eu não lucrei, né? A cada venda que eu faço é 107 reais pro meu bolso. Só gastou o custo aqui de 23, belezinha? É só isso que eu queria explicar. Agora, sem enrolação, bora pra prática, vem. Beleza, então, mas antes de começar a chover comissões aí no seu celular, você precisa criar uma estrutura profissional de afiliado. Cara, como assim estrutura profissional de afiliado? Você precisa duplicar o site oficial do produto. Eu vou te ensinar a duplicar, é muito simples. E precisa colocar o seu link de afiliado. Por que isso? Porque assim você tem uma estrutura própria, você consegue ter e puxar métricas também do Facebook muito bem. Porque você precisa instalar um pixel dentro da página, bonitinho. Mas, cara, eu preciso criar de fato essa estrutura? Não preciso, você pode jogar direto o seu link de afiliado também da plataforma, só que aí é opcional o seu. Eu prefiro criar toda a estrutura profissional para até ter métricas e escalar e vender cada vez mais como afiliado ali no Facebook. Aqui eu recomendo que você crie uma estrutura profissional, é o que eu vou estar te ensinando no vídeo de hoje também. Se você não quiser aplicar a estrutura profissional, eu vou pedir para você pular para o minuto exato, para você só apenas colar o seu link no caso. Então aqui a gente vai criar alguns pilares, então a gente vai aplicar aqui alguns pilares que nem tá vendo, que nem você tá vendo aqui. Então aqui vai ter o pilar 1 é você escolher um produto validado. Você precisa escolher um produto que já tenha todos esses materiais, que é o que eu vou estar recomendando e ensinando no vídeo de hoje. O pilar 2 é você comprar um domínio mais hospedagem de site. E isso já faz parte de uma estrutura profissional de afiliado. E isso é opcional. Não vai de você. Cara, eu não tenho dinheiro, né? Com R$11 por mês você consegue um domínio e uma hospedagem de site para você duplicar a estrutura profissional. R$11 por mês. 12, na verdade, é 11,99. Mas é opcional, cara, eu não tenho dinheiro. De boa, não precisa. Tá bom? É de você. Pilar 3. Uma conta de anúncios
mais os criativos. Uma conta de anúncios para você anunciar no Facebook. Se você tem uma conta no Facebook, um perfil normal, você já consegue criar uma conta de anúncios. E o criativo aqui no caso é imagens e vídeos para você divulgar. E isso o produto que você escolher vai ter como material de divulgação. Esses três pilares você vai aplicar no vídeo de hoje e vai ter os mesmos resultados que eu tive ali como afiliado, beleza? Vou replicar aqui e vou mostrar todo o jogo que eu fiz. Vou abrir toda a estrutura mesmo. Copiar e colar pra você ter resultado. Ah, Caio, não quero aplicar essa estratégia. Vale a pena mesmo? Vale a pena. Caio, você não falou que é bom criar estrutura pra vender todos os vídeos no marketing digital? Sim, é importante. Essa estratégia aqui, se sua conta cair, por exemplo, você para de vender. Se você tem uma estrutura orgânica, nunca vai parar de vender. Então, é legal que você aplique essa estratégia pra vender muito, levantar um caixa, vender muito. Você pode criar... ter uma contingência também, ter várias contas aí. Às vezes se caiu uma, você já tem outra conta, aí você vai escalando. Mas é legal vocês terem uma estrutura no marketing digital também. Ter uma conta no Instagram, um TikTok, ter um grupo no Facebook, ter um canal no YouTube. É muito legal que vocês façam tudo isso também, belezinha? Pilar 1, o produto, tá? O produto que você for escolher, ele tem que ter uma promessa forte. O produto, ele tem que vender automaticamente. Ele tem que vender já que sozinho. A promessa forte é o quão forte e quão fácil é vender esse produto pro público. Por exemplo, ali a gente vendeu um produto de decoração de balões. Então, esse produto, ele tem que vender muito fácil para esse público que já quer decorar balão, já quer ganhar dinheiro decorando balões, entendeu? Então tem que ter uma promessa forte. O produto, ele tem que ser bastante completo também. Quanto mais completo o produto, mais a promessa dele é forte. Criativos em vídeos e fotos. Então o produtor, ele tem que estar disponibilizando também vídeos e fotos para você anunciar ali no Facebook. É muito importante isso. A página de vendas tem que ser bonita, tá? Uma página de vendas atraente. E a comissão tem que ser alta, que varia entre 60% a 90% de comissão. Menos que 60% não vale a pena vocês se afiliarem, não. E o produtor, ele também tem que disponibilizar uma página de vendas como template, que nem eu mostrei a minha página de vendas, que eu só dupliquei ali, tá bom? E tem algumas plataformas que você pode encontrar esse tipo de produto. Tem a Hotmart, tem a Cacto, tem a Monetize, Bripe, Edusk, Fi, entre outras plataformas. Tem bastante plataformas que vocês podem pegar para escolher bons produtos. Eu aqui, por exemplo, eu vou pesquisar aqui para vocês na Monetize, tá? Mas tem a Hotmart, você pode abrir qualquer plataforma que você quiser, tá? Tem a Hotmart.com aqui, bom que vocês podem logar e tal. Mas aqui na Monetize, que foi o produto que eu encontrei, eu vou clicar aqui em loja, tá? Eu gosto bastante de anunciar produtos, por exemplo, de confeitaria, né? Tem um produto aqui de confeitaria que vocês podem se afiliar também, tá? Ó, esse aqui, ó. Sua confeiteira profissional, tem esse produtinho aqui que é bem legal, que é de um parceiro meu, não tô ganhando nada pra falar desse produto, só você se afiliar se você quiser aí. É bem legal, porque ele já disponibiliza a página, disponibiliza também os criativos, os vídeos e tudo mais. Ah, tá, eu quero me afiliar no mesmo que você se afiliou. Você vai digitar aqui Decora, e você vai pegar aqui, ó, Decora Bubble Online, beleza? Você vai clicar em cima, você vai se afiliar no produto, e aqui embaixo, ó, você vai descer aqui embaixo, vai ter material de divulgação. Você vai pegar esse link aqui, vai dar um Ctrl C e você vai colar ele aqui, ó. E você vai abrir o material de suporte do treinamento. Então aqui, ó, você pode ver que tem certificado do produto, tem a cópia do produto que... Caio, o que é cópia? É o texto que a gente colocou aqui, ó, aqui no anúncio. Cópia é isso aqui. Esses textos aqui que o produtor libera, eu peguei aqui próprio no material de divulgação, tá? Criativos em imagens, aqui são imagens que você vai utilizar para fazer o anúncio, tá? É, descendo aqui mais embaixo, tem o curso por dentro, dúvidas frequentes, foto do perfil para você colocar numa página do Facebook para você anunciar. Tem aqui, ó, HTML, página de vendas. Aqui é a página de vendas do produto, tá bom? Para você colar lá certinho. Aqui módulos e aulas, lookalike, página de Elementor, aqui, ó. Página em Elementor foi o que eu utilizei para duplicar essa página aqui. Eu vou ensinar para vocês no vídeo de hoje, tá? Então, é isso aqui, o material de divulgação. Você precisa escolher um produto que tenha isso aqui. Ah, Caio, qual produto você recomenda? Tem o Decora, tem o de confeitaria, tem, por exemplo, nicho de unhas, ó, tem bastante produto aqui também no nicho de unhas. O nicho de orquídeas é bem legal. Tem também emagrecimento. Ó, de emagrecimento eu sou afiliado desse aqui, ó, cadê? Eu sou afiliado desse produtinho aqui, ó, cadê? Emagrecer definitivo. Ele é bem, bem top também pra vocês utilizarem. Então, vocês vão escolher um produto, bom, que tem a promessa forte, criativos em vídeo, foto, página de venda. Beleza, escolheu o produto, bora pro segundo pilar. O primeiro pilar é um produto bom.
Você precisa de um produto que venda basicamente sozinho. Agora vem para o segundo pilar. O segundo pilar é o seguinte: domínio mais hospedagem de site. Aqui é para você criar a sua estrutura própria, tá? Para você criar o seu próprio site ali bonitinho. Então, para você ter uma estrutura própria, tem um custo, tem um valor, né? Se você quiser comprar domínio mais barato, tem domínio de R$3, domínio de R$5, é bem baratinho, mas só que a hospedagem que é um pouquinho mais carinho. Mas você pagando R$12 por mês, você tem a hospedagem mais domínio gratuito. Então, aqui ó, hospedagem mais domínio igual a um site já pronto. Então, se você pagar R$12 por mês, você já tem uma estrutura de afiliado profissional em pé. Mas vale super a pena, porque pô, você ganha R$107 por cada venda. O que é R$12 por mês pra você? Não é nada. Mas, cara, eu não quero, eu não tenho R$12 por mês. Beleza, você não precisa ter uma estrutura própria, é opcional, só que eu recomendo, tá? Só você pegar no seu link de afiliado direto ali da Monetize e subir no Facebook junto com os criativos. Você só vai gastar ali nos anúncios mesmo. Mas aí é um pouco mais arriscado, porque você pode tomar bloqueio e tal, e isso pode te desanimar. Saiba que é normal tomar bloqueio no Facebook. Então aqui a gente vai aplicar esses subs pilares aqui, que é baixar a página em HTML, que a gente vai baixar. Na verdade, não é em HTML, é feita para Elementor, tá bom? A gente vai baixar a página, a gente vai instalar o WordPress e também o Elementor, que isso é dentro já da... depois que a gente comprou a hospedagem de site ali bonitinho. E a gente vai instalar a página mais o link e colocar nosso link de afiliado dentro da estrutura, tá bom? Presta atenção aqui agora. Se você não quiser ter uma estrutura profissional, pula para esse minuto que vai aparecer aqui na tela. Quer só usar o link de afiliado? Pula para esse minuto. Agora, se você quer criar uma estrutura profissional de afiliado, fica comigo aqui agora, tá bom? Que a gente vai aplicar o passo a passo. Então, você que quer ter uma estrutura profissional como afiliado, com R$12 por mês você já cria a sua própria estrutura profissional, beleza? Se você não quiser, quiser só apenas o seu link de afiliado, clica aqui nesse minuto da tela e vai pelo vídeo, tá? Mas agora você que quer ter a estrutura profissional, vem comigo. Então aqui eu vou estar deixando um link promocional aí para vocês. Por R$12 por mês vocês conseguem um domínio gratuito e mais uma hospedagem de site. Pronto, você já tem sua estrutura profissional, tá bom? Só você clicar aqui em aproveitar a oferta, escolher aqui, ó, R$11, 12 no caso, R$12 por mês. Beleza, vai estar com desconto aí de mais 75% de desconto e você vai receber mais 2 meses gratuito. O link vai estar aqui na descrição, fechou? Que já tem um desconto aí, já tem um cupom incluído também que vocês podem ver aqui, ó. Já tá incluído um cupom de desconto, fechou? Clica aí e pega a hospedagem juntamente com o domínio gratuito, fechou? Agora que você já pegou, bora para a próxima parte, que é já configurar a nossa estrutura profissional. Então, depois que você já pegou a hospedagem mais o domínio gratuito, aqui você vai baixar a página, vai instalar o WordPress mais o Elementor, instalar a página e colocar o seu link de afiliado. É exatamente isso que a gente vai fazer agora. Então, aqui eu já tô na minha conta da Hostinger, beleza? Então, aqui eu vou clicar para pegar um domínio, tá bom? Como eu já tenho a hospedagem de site, eu vou apenas comprar um domínio para vocês verem, tá? Vou clicar aqui em obter novo domínio e aqui tem domínios por R$3, você pode comprar um domínio aqui por R$3, R$5 se você quiser também. Então eu vou colocar aqui, coloca sempre tipo um nome que você pode utilizar para qualquer nicho. Por exemplo, ultimaoferta.online. Então você consegue tipo vender qualquer curso com esse última oferta, por exemplo, tá? Não colocar algo nichado tipo marketing digital, alguma coisa, não. Coloca a última oferta ou desconto, alguma coisa nesse sentido, tá bom? E dá um pesquisar aí. Tá? Aí vai aparecer aqui alguns domínios e você vai ver os valores. Pega o mais baratinho, não tem problema, tá? Eu, por exemplo, vou pegar esse aqui, ó. Ó, R$5, R$5 aqui também. Ó, tem esse aqui, ó, R$5, belezinha. Ultimaoferta.site. Vou clicar aqui em comprar domínio. Beleza? Eu vou pegar aqui por um ano mesmo e vou finalizar o pagamento aqui. Então eu vou comprar esse domínio. E a gente já vai começar a aplicar toda a estratégia para a gente criar a nossa estrutura. Então, depois que você já pagou lá os R$12 por mês, você já pegou o domínio gratuito e a hospedagem também. Agora é só você clicar aqui em domínios, tá? Aqui eu já comprei o meu, no caso foi esse aqui, ó, descontinho.website. Você vai clicar em configurar, tá bom? Tem que configurar ali a opção. E aqui ele vai pedir para você finalizar e colocar alguns dados seus. Você vai colocar e vai finalizar aqui, ó. E espera finalizar, tá bom? E pronto, aqui ele já foi registrado. Você vai clicar aqui em continuar. Clicou aqui em continuar, pronto, ele já está ativo, tá bom?
Então, depois que você já configurou o seu domínio, você vem aqui de novo, ó, clica aqui em domínios, procura lá o seu domínio, né? Esse aqui no caso, clica aqui em gerenciar. E aqui você vai conectar, ó, gerencia o seu plano de hospedagem. Vai clicar aqui em cima. E aqui agora, você vai clicar aqui em auto-instalador. Vai clicar aqui em cima e vai selecionar o WordPress. Vai clicar aqui em cima também. Dá um título aí, qualquer um, coloca, sei lá, qualquer por enquanto, né? E aí, coloca a senha da conta e dá um próximo. Pronto. É só isso aqui que você vai fazer. O idioma você põe português, português Brasil. Beleza. E clica aqui em instalar. Você vai estar instalando o WordPress. O WordPress ele é muito bom porque você consegue, enfim, configurar e tem um sistema bem legal que vocês vão entender muito bem, tá bom? Caio, tá aparecendo muita informação pra mim. Calma. Baixa o PDF, acompanha a aula aqui, porque é um aulão mesmo. Você tem que ir aplicando juntamente comigo, tá bom? Beleza, então, depois que vocês fizerem e instalarem o WordPress, vocês vão clicar aqui. Aqui não habilitou ainda, mas daqui a pouco vai habilitar. Aí depois que vocês clicarem naquela opção, você vai ter esse painelzinho aqui, que pode parecer ter muita informação, mas é porque você tem que aplicar juntamente comigo, clica a clique, fechou? Depois que vocês instalarem o WordPress, ele vai ficar exatamente assim. Aí você vai clicar aqui em plugins e adicionar um novo, ADD New, que nem tá escrito aqui. E vocês vão digitar aqui Elementor, do jeito que está aqui, e vocês vão dar um enter, beleza? E vão instalar esse que eu já tenho instalado aqui. Aí vocês vão instalar e clicar aqui em ativar, beleza? Depois que vocês clicarem aqui em ativar, vai aparecer isso aqui para vocês, ó. Vai aparecer o Elementor, você pode clicar aqui em cima. Depois que vocês clicarem aqui no Elementor, vocês vão clicar aqui em Features, tá bom? Eu não sei falar muito bem inglês. E vocês vão ativar esse Grid Container, você vai deixar ativo, tá? Esse aqui você vai deixar em default, Land Pages você vai deixar ativo também. E aqui, ó, descendo mais embaixo, esse global aqui, Style Grid, você vai habilitar também, tá bom? E vocês vão deixar habilitado esse aqui, container também vai deixar aqui, ó, já tá meio que ativado. Beleza, feito isso, você vai clicar aqui em salvar. Beleza? Feito isso, você já consegue estar pegando a página, tá bom? Para você colocar como template. Agora vem para a próxima etapa. A próxima etapa aqui, então, é você estar pegando a página. Então, a gente vai lá pegar o material de divulgação, tá? A gente vai abrir a pastinha bonitinho, tá? E a gente vai vir aqui e baixar página em Elementor. Então, você vai pegar e vai baixar esse arquivo aqui, ó. Página de vendas decora. Você vai clicar aqui em baixar. Beleza? Vai baixar o arquivo .json. Você vai voltar lá no WordPress. Agora você vai clicar aqui em templates, aqui ó, templates. E vai clicar aqui em ADD, aqui ó, import templates na verdade. Aqui vai clicar aqui em import templates e vai jogar o arquivo que você baixou. Só joga o arquivo aqui e clica aqui em import agora, import new, tá? Feito isso, você já vai estar importando o template da página. Tá bom? E vamos aguardar. Pronto. Já importou. Agora a gente vai clicar aqui em Pages. Pode clicar em cima. Adicionar uma nova página. Você vai dar um título qualquer. E vai clicar aqui, ó. Editar com Elementor. Ok. Quando você clicar em Editar com Elementor, ele vai abrir essa aba aqui. Agora você vai vir aqui. Tá vendo essa pastinha aqui? Você vai clicar em cima dela. Vai vir aqui em My Templates e vai puxar a página. E vai clicar aqui em Search. E espera carregar. Pronto. Feito isso, você vai clicar aqui em Configurações. Aqui tá vendo, desse aqui embaixo, né? Tá vendo aqui, ó, Page Layout? Você vai clicar aqui em deixar Elementor Canvas. E ele vai dar uma atualizada na página. E pronto, você já tem a sua estrutura de afiliado profissional. Agora o que você vai fazer? Você vai voltar lá na Monetize, vai vir aqui nos seus links, vai pegar link de checkout e vai pegar o valor que você quer vender. Aqui checkout é o que eu utilizo, a R$97. Copiar. Aí você vai voltar lá na página e vai alterar o link do botão, que é esse aqui, ó. E você vai alterar aqui, ó, o link, tá vendo? Você vai colocar o seu link de afiliado por cima. Feito isso, você já pode clicar para aí, ó. Aqui também você vai alterar. Colocou? Clica aqui em Publish. Clicou em Publish, vai aparecer aqui, ó, vai gerar o link. Clica para ver a página e
e pronto. Seu site ele já está no ar e você já tem o seu próprio site com o seu próprio domínio e sua estrutura profissional. Bom, bem legal. Então esse aqui é o seu site que você vai utilizar para subir lá no Facebook Ads. Show de bola. Beleza, então, agora você já tem a sua página no ar, você já tem a sua estrutura ali bem legal. Agora você que optou por não ter, vem comigo aqui agora também, que é só você pegar o seu link de afiliado e jogar no Facebook, basicamente, tá bom? Então aqui a gente já criou a nossa estrutura, muito bem, você já fez certinho, a gente já colocou o link de afiliado também. Agora o pilar 3 é você ter uma conta de anúncios no Facebook. Então você vai criar uma conta lá no gerenciador de anúncios do Facebook. Se você tem um perfil normal, você consegue criar um gerenciador para você anunciar. Então a gente vai criar e instalar um pixel, a gente vai subir uma campanha do zero e vai otimizar essa campanha. Tudo agora, belezinha? Então você já tem sua estrutura, vem para a próxima parte que é o pilar 3 da conta de anúncios. Lembrando que para você criar uma conta de anúncios, você vai digitar gerenciador de anúncios Facebook, vai dar um enter, vai clicar aqui na primeira opção e você vai criar uma conta aqui, ó, abrir o gestor de anúncios. Pronto, criou uma conta, você já vai ter acesso aí à sua plataforma de anúncios exatamente como está aqui a minha. Então é o seguinte, o primeiro passo é a gente estar criando um pixel, tá? A gente precisa configurar um pixel. O que é um pixel, Caio? Ele identifica quando saiu uma venda. Ele é muito importante, tá bom? Por isso que é importante vocês criarem o seu próprio site, até para vocês instalarem o pixel no próprio site de vocês. Então aqui no Facebook, você vai vir aqui, vai clicar aqui em todas as ferramentas, vai vir aqui em configurações do negócio, tá? Vai vir nessa opção. Vocês vão vir aqui em, vão descer aqui embaixo, vai clicar aqui em fonte de dados e vão vir aqui em conjunto de dados, tá bom? Conjunto de dados. Vai clicar aí em cima. Aqui em conjunto de dados, você vai clicar em adicionar. E aqui você vai dar um nome para o seu conjunto de dados. Então eu vou colocar decora balão. E vai clicar aqui em criar. O conjunto de dados é um novo pixel do Facebook, tá bom? Aqui ó, decora balão. Esse aqui que eu acabei de criar, tá bom? Você vai clicar aqui em abrir no gerenciador de eventos. E aqui ele vai abrir com mais detalhes para você. Aqui você vai colocar aqui ó. Configurar pixel da meta. Vai clicar aqui em cima. Você vai clicar aqui em instalar o código manualmente. E você vai copiar esse código aqui, ó. Tá vendo esse código? Vai dar só um copiar. Agora você vai voltar lá no seu site, onde você edita o seu site, né? E aqui você vai descer. Aqui eu já tô no final, né? No final da página. Clica aqui em... pra ver tudo, beleza? Ó, clica aqui nessa partinhazinha aqui e desce lá embaixo e procura por HTML. Aqui ó, HTML, você vai arrastar para cá e vai colar o pixel aqui na página. Feito isso, clica aqui em Update, que vai atualizar a página. Beleza, pronto, já atualizou sua página. Pode ver um preview da página aí, ó, bonitinha, né? Sua página aqui ó, já configurada, bonitinha. Ok, você já instalou o pixel aí bonitinho, certo? Agora você vai lá na Monetize, vai vir aqui na Monetize. Vai clicar aqui, ó, no produto que você tá afiliado, vai clicar em pixel e vai adicionar aqui, ó, Facebook. E você vai colocar o pixel da sua conta aqui, tá bom? Então aqui, ó, tá vendo? Ele sempre gera um código, então você pode clicar aqui em continuar, né? Aqui você pode verificar se o pixel já foi instalado certinho, então você pode pegar lá o seu site, ó. Vamos pegar aqui o site. Ó, vamos colocar aqui a URL do nosso site. Você pode verificar se ele foi instalado certinho. É porque aquela página é um preview, não é a página certa. Essa aqui é a nossa página, tá? Volta lá no Facebook e coloca a URL certa do seu site. Só para verificar se foi instalado certinho. Você pode clicar aqui em rastrear novo botão, se você quiser. Ó, rastrear novo botão. Clica aqui em cima. Seleciona um evento de compra. Tá? Moeda BRL. BRL aqui. Amplo de valor. Continuar. Beleza. Show de bola. Então aqui o pixel ele já está configurado certinho. Tá bom? Já está tudo ok. O que você pode fazer agora? Era só para verificar. O que você pode fazer agora? Você vai clicar aqui, vai voltar lá no início, vai pegar decora balão. E aqui, ó, cadê o seu pixel? Caio, qual que é o meu pixel? Vamos encontrar ele? É essa identificação aqui, ó. Tá bom? Essa aqui fica aqui, ó.
você pode clicar em Ctrl C. Essa é a identificação do seu pixel. Você vai lá na Monetize, a gente vai continuar os processos. Cola o seu pixel aqui, tá? O token, não vou colocar nada aqui agora não. Aqui você, é opcional de você colocar o URL, não vou colocar não. E vou clicar aqui em salvar. Pronto, aqui você já configurou o seu pixel, já tá tudo configurado. Ele que vai notificar quando cair uma venda para você. Então você pode fechar aqui e vamos voltar lá no início, que é o gerenciador de anúncios. Esse aqui é o início. Pronto, estaca zero de novo. Então a gente já configurou o nosso pixel. Ai meu Deus, é muita coisa para me decorar. Não é, aplica juntamente comigo que não vai ser difícil. Você pode ver sozinho e depois aplicar. Beleza, pode assistir tudo aqui, mas você vai ficar perdido, né? Porque é muita informação, mas você tem que fazer juntamente comigo. Coloca o seu celular para estudar do meu lado e tal, que vai ser bem simples, tá bom? Agora que você já configurou o seu pixel, você vai clicar em criar uma nova campanha. E vai colocar aqui no objetivo de vendas e vai dar um continuar. Continuar. Tá? Aí aqui você pode dar um nome para sua campanha. Eu vou colocar vendas balão YouTube. Pode continuar. Vai selecionar o pixel que você criou. Né? No caso a gente colocou decora balão, você vai selecionar aqui o pixel, tá? E aqui o orçamento diário você pode colocar, sempre coloque, sei lá, 40% do valor da comissão que você recebe. Se eu recebo 107, eu posso colocar, sei lá, metade disso, 50%, colocar R$50 por dia de orçamento. E vou clicar aqui em avançar. Pronto, feito isso, você vai colocar, dar um nome pro seu anúncio aqui, vou colocar vendas, vendas 1, anúncio 1 no caso, né? Vou deixar assim. A página, você precisa criar uma página, tá bom? E selecionar a página aqui depois, tá? Você precisa criar uma página na sua conta do Facebook, é bem simples, só você ir lá no seu Facebook e criar uma página e depois selecionar aqui, tá bom? Aí, beleza? Você pode descer e agora você vai fazer o seguinte, você vai lá no material e você vai baixar os criativos, que no caso são esses aqui. Eu vou selecionar os criativos aqui, né, em imagens. No caso eu tava utilizando em vídeos também, mas eu vou baixar em imagens só para vocês verem, tá, como que funciona. Mas aqui tem criativos em vídeo, que no caso eu ali tava utilizando em vídeo, tá? Tem stories, feed também. Você pode baixar. Eu aqui vou baixar esses aqui mesmo. Tá? Deixa eu voltar. Aqui vou baixar uma imagem só. Tá. Agora você vai voltar lá na sua conta de anúncio. Aqui. E você vai adicionar imagem. E aqui você vai importar as imagens. Então você vai colocar aqui e vai importar todas as imagens do seu computador. Eu vou selecionar aqui uma imagem. Vou colocar essa aqui. Imagem 1. Beleza. Dá um avançar. Show de bola. Aqui em texto principal, você vai lá em copy, tá? Aqui, ó. Você vai aqui em copy, ó. Copy. Vai clicar em cima do TXT aqui. E vai selecionar uma copy. Vou selecionar essa aqui. A primeira. Volta no seu anúncio. Coloca aqui, ó, em texto principal. A copy. Sempre coloca aqui no final. Clique em saiba mais, isso aqui é a CTA, saiba mais, beleza. Aqui agora, você pode descer, pode colocar coisinha aqui se você quiser também, tira e coloca, saiba mais, nanana, pode pôr, né. E aqui o URL você vai colocar o seu site, então a gente vai lá pegar nosso site, copia seu site, cola aqui. Aqui em link de exibição você pode, não precisa colocar nada não, e prontinho. Já está configurado o seu primeiro anúncio. Você vai clicar aqui em publicar agora. Agora o que você pode fazer é você se organizar dentro do seu gerenciador de anúncios. Então, ó, você seleciona aqui o que você criou agora. Ó, esse aqui que a gente criou, né? Seleciona ele. Vem aqui em anúncios. E você pode ir duplicando os seus anúncios para você colocar e utilizar mais criativos. Então, por exemplo, nessa campanha aqui, você pode utilizar apenas imagens. E na outra campanha que eu criei aqui, vídeos, você pode utilizar apenas vídeos, ó. Que nem aqui. Aqui eu só coloquei vídeos. E o vídeo, ele funciona melhor. Por quê? O vídeo, ele tem um CTR melhor. Caio, o que é CTR? Eu não sei o que é CTR. Quanto maior o CTR, melhor. Por quê? A cada 100 pessoas,
Aqui, ó, 2,97. Então, a cada 100 pessoas, 3 pessoas clicam no link. Né? Então, isso é um CTR melhor. O criativo, o anúncio está chamando mais a atenção do público. Então, isso é bom. Quanto maior o CTR, mais barato vai ficar o anúncio para você. Tá bom? Então, aqui em imagens, você pode ver que está menor que o de vídeo. Então, é melhor o de vídeo. Entendeu? É melhor só utilizar o de vídeo. Tá, então tá bem melhor, ó. Você pode ver que o de vídeo tá bem melhor, tá funcionando muito melhor. Então vocês podem utilizar o vídeo de vez a imagem. Mas eu tô deixando aqui os dois ativos e tô testando muito, tá? Então aqui agora, você seleciona a campanha que você criou, apenas imagens, né? Você duplica, você vem aqui, ó, seleciona e começa a duplicar. Duplica quando vocês quiserem. Tem duplicar 8 criativos aqui. Aí o que você faz? Você vai ir só alterando o nome, ó. Vendas 2, salvar... Vendas 3, não salvar. Vendas 4, opa. Vendas 4 e dá um salvar. Vendas 5 e dá um salvar. Aí aqui, vendas 2, você vai editando somente a imagem, tá? Você vem aqui, ó, apaga, adicionar imagem nova. Vem aqui, ó, adiciona uma nova imagem. E assim você vai fazendo com os outros criativos e vai alterando a imagem dos outros. Tá bom? Aí você vai ter aí 8 criativos no ar rodando pra você. Aí depois você cria outra campanha, duplica e coloca só vídeo. Sobe só vídeo. Aí você vai testando. Aí você vai chegar uma hora que você já vai estar rodando e você precisa otimizar a sua campanha, tá bom? Por exemplo, você ganha 100 reais de comissão por cada venda. Então, se tiver passando aqui por compra mais de 100 reais, não vale a pena pra você. Então você pausa e vê quais anúncios que estão funcionando e performando melhor. Então, por exemplo, aqui em vídeos, ó. Eu selecionei a campanha de vídeos, vou ver quais criativos que estão funcionando melhor. Então aqui eu consigo ver quais criativos que venderam. Por exemplo, aqui, esse criativo aqui, ele vendeu 2. O outro, esse aqui, vendeu 3. E tem os outros criativos que não venderam nada. Deixa 2 dias rodando ali e você vai descartando os criativos que não venderam nada. Por exemplo, esse criativo aqui vendeu bastante, vendeu 3. Então ele é meu melhor criativo, então eu sempre vou manter ele. E daqui pra frente eu vou sempre pegando criativos e criando criativos iguais a esse. Nesse mesmo sentido, porque já é um criativo validado. E aí você vai otimizando, tá? E aí tem a questão de otimização de público também. Ah, tal idade tá vendendo mais, você vai selecionar somente aquela idade. Ah, só mulher tá comprando meu produto, então seleciona somente pra mulheres verem o seu conteúdo. O seu criativo. Aí sim você vai otimizando e vendendo cada vez mais com essa estratégia aqui. E a campanha já tá no ar, já tá em análise e logo mais ela vai subir para venda, tá bom? Então aqui eu te ensinei um curso, um conteúdo de curso pago, tá bom? E para você que chegou aqui até o final, eu duvido que você tenha chegado aqui até o final. Se você chegou, comenta hashtag afiliado milionário para mim saber se você ficou aqui até o final. Eu duvido que você tenha chegado aqui até o final. Se você não deixou o like ainda, você tá perdendo tempo. Deixa o like aí para me ajudar e me incentivar a trazer mais conteúdos assim, tá? Então, voltando aqui, a gente já criou toda a nossa campanha do zero já. Enfim, já te ensinei a como otimizar a campanha também. E aí, ó. Comenta a hashtag afiliado ads também, se você ficou ainda mais nesse final. Comenta os dois aí. Hashtag afiliado ads, se você ficou até o final. E uma dica, saia da bolha e escolha outros produtos também. Você pode escolher esse produto, duplicar, ir para outro produto e duplicando. Aí cada vez você vai ganhando mais dinheiro de vários produtos diferentes. E um bônus que eu tenho para você é um curso pago de graça, tá bom? Basta você me chamar no WhatsApp que eu vou estar te encaminhando esse mini curso aqui para você ganhar de 300 a 1000 reais por dia com um robozinho. São 3 aulas completas. Me chama aqui, ó, primeiro link da descrição, você vai me chamar no WhatsApp e eu vou estar te encaminhando esse mini curso aqui como bônus exclusivo para você que ficou aqui até o final comigo, tá bom? Vou te encaminhar de graça aí para você configurar e colocar o botzinho para vender para você também. Então eu espero que vocês apliquem a estratégia, se inscrevam no canal, deixa o like aí também para me incentivar, baixa o material aí, muito bonitinho. Ah, e também, eu tenho uma comunidade exclusiva lá no WhatsApp. Só você clicar aqui no link da descrição também para você entrar dentro dessa comunidade, para você ser um self-taug também, que é ser autodidata. Beleza? Tá tudo aí na descrição. Bora para cima e bora faturar muita grana no marketing digital. Tchau e até a próxima. Por favor, só deixa o like no vídeo, só para me incentivar a trazer mais conteúdos assim. Tchau.